Oi, gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje tá muito legal, porque hoje o vídeo vai ser 24 horas comendo comida branca. Agora eu estou indo no desfile, não é desfile, gente, é da escola. Um desfile pra gente ir lá nas ruas, todas as escolas vão, então eu preciso tomar café. Então eu vou no desfile e já vou voltar, tá bom? Mas eu já tô voltando. Eu vou primeiro aqui, eu vou gravar e depois eu vou vir, tá bom? Então, gente, não esquece de deixar o like e se inscrever no canal para não perder nenhum vídeo. Então, galera, até daqui a pouco. Gente, agora já vou tomar meu café. Não vou trazer aqui pra mim. É tudo branco, gente. Eu não posso comer nada de outra cor. Vou uma tapioca, olha. Branquinha. E um iogurte de coco. Só pra tomar o café. Deixa eu ver aqui mais pra trás. Aqui, gente, olha. Agora eu vou comer tudo e daqui a pouco eu volto pra vocês. E tá muito bom, tá, gente? Olha. Eu gostei desse café, hein? Amei. Aí dá vontade de ver uma tapioca. Vai ver aqui pra falar com o bebê que eu vou. Gente, eu vou comer daqui a pouco eu falo com vocês. Então, galera, sei que vocês não estão me vendo, peraí. Vocês não estão me vendo muito, por causa que eu tô no sol. Eu tô andando aqui. Eu tô indo pra casa. Deixa eu fazer sombra aqui. Eu tô indo pra casa. Gente, aqui ó, tá fazendo sol. Aí depois eu vou convidar minha mãe na praia hoje. Então é melhor fazer outro vídeo. Então, peraí. Desculpa minha mãe na tela, é por causa que eu tô negociando só. Peraí, gente, olha. Eu vou parar aqui na sombra. Então, galera, eu estou aqui andando. Aí eu vou chegar em casa e vou mostrar mais pra vocês. Que eu vou lá fazer meu almoço, que eu tô morrendo de fome. Aí eu mostro pra vocês. Até daqui a pouco. Então, galera, acabei de chegar em casa. Galera, acabei de chegar em casa. Acabei de chegar em casa, minha amigas e meus amigos. Chegamos em casa. Aqui está ótimo, gente. Morando, e quem quiser saber, eu tô no Prado, Bahia. Bahia! É de Bahia, pai, é de Bahia. Então, queridas e queridos, tudo bem com vocês? Está super, mas hiper, mega, mas muito divertido hoje. Gente, vai ficar... Acho que eu tô comendo comida branca. Como vocês já sabem, eu já comecei o vídeo cedo, né? Que eu tomei café. Mostrei pra vocês o meu café, que foi tapioca com iogurte de coco. E agora que eu acabei, eu falei que eu ia sair pra fazer o desfile. Já voltei suada. E cheguei agora. E agora está na hora do almoço. E eu vou fazer uma coisa branca para me comer. Como vocês sabem, arroz, sei lá, não sei, eu só sei que tem arroz. Ovo, você tem que tirar negócio. Aí, minhas amigas, muito top. Gente, quem não sabe, eu também, esse canal não é só para esses vídeos, tipo de vídeos. Esse canal também, eu faço ginástica, gente. Eu também, nesse canal, eu faço ginástica. Então, gente, um dia eu vou gravar um vídeo pra vocês fazendo ginástica. Então, já vamos parar de enrolação e vamos pro almoço!
gente, ó, tá aqui. Minha mãe fez uma comida aqui pra mim almoçar. Fez nada, que eu nem tô com muita fome. Caso que eu fiquei um pouco alérgico, mas não se preocupe. Peguei limão branco. Aí eu ficou cheio. Aí, olha. Isso aqui, peguei um arrozinho, deixa eu mostrar pra vocês. Peraí. Só peguei um arrozinho e uma clara de ovo. Gente, lembrando que água é livre, água é liberada. Então, gente, eu vou acabar de comer essa comida maravilhosa e vou voltar pra vocês só na hora que eu ficar com fome, tá bom? Então, gente, até daqui a pouco. A gente acabei de comer, olha. Um pouquinho, que eu não gosto de acabei de comer. E agora? Então, gente, daqui a pouquinho eu volto. Daqui a pouquinho não, quando me dá fome. Caso, olha. Eu enchi muito cheia. Então agora eu acho que eu só volto umas 2, 3 horas. Eu tô muito noite. Então, galera, vou esperar minha mãe chegar pra gente dar uma saída. Então, galera, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e até daqui a pouco. Então, gente, já tá na hora do café da tarde. Já, deixa eu ver que horas é agora. Me desculpa, minha mão aqui na frente, é que eu só vou ver que horas é agora. Gente, agora são 3 horas em ponto. Então, meu café. Eu sei que não é totalmente branco, só que foi o que eu tinha. Só que, olha, o leite e açúcar é branco, olha. Tá vendo que não é totalmente branco, mas é o que tem pra hoje, né? Então, gente, pra não deixar vocês com vontade, né? Não sei se vocês gostam ou não gostam, porque isso aí eu fiz porque o YouTube. Aí eu coloquei assim. 2 minutos quando eu acabar de comer, vai com vocês. Tem que eu tô com pino, tudo branco. Então, quando eu acabar de comer, eu volto. Tchau. 2 minutos. Então, gente, bem cheio. Simplesmente, mas acho que daqui a pouco me dá fome. Ai, eu bati a cabeça na janela. Ai, daqui a pouco você sabe que eu vou dar, porque você sabe como eu sou escolhada. Então, gente, eu acabei de comer. E agora minha mãe tá ali fazendo vocês, agora pra ela comer. Ela tá deitada e dormir. Isso. E eu estou aqui na mesa. Tomando meu café. E daqui a pouco eu volto pra vocês. Tá bom, galera? Quando me dá fome, eu volto pra vocês. Peraí.
Gente, tá na hora da janta. E eu vim aqui, olha, eu vou comer um estrogonofe com arroz. Não sei como que tá, peraí. Olha, gente, olha. Estrogonofe com arroz. Então, vou comer tudinho e daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês. Tchau, até daqui a pouco. E galera, eu estou comendo meu rango. Acabei de comer. Eu bebi uma águazinha. Eu dei água comer. Agora eu vou assistir o filme. E quando ele bater uma fominha, eu volto pra vocês. Tchau! Oi gente, tudo bom? Hoje eu tô aqui pra gravar mais um vídeo, não mais um vídeo. Eu vim mostrar pra vocês o que eu vou comer hoje. É só isso aqui mesmo. Então, gente, já deixa o like, se inscreve no canal e ative a notificação para ficar bem ligado. Então, gente, valeu e obrigado por assistir. Tchau!